noite, estamos começando mais um programa Espaço Gourmet. E hoje estamos recebendo aqui a Maria Teresa da Heaven Gourmet, que vai nos ensinar aí deliciosas tortas. Uma delas é de limão siciliano e outra de maçã. Já ficou com água na boca, né? Então fica com a gente que o Espaço Gourmet tá só começando. E começa sempre com muitas delícias aqui. Você tá assistindo a gente da onde agora? Tá em alguma das nossas filiadas? Aí pelo Brasil? Tá aí na Banda Caú, canal 125, na Sky, canal 69, na NET 188, no Ceará, em Fortaleza. De onde você estiver nos assistindo, de qualquer canto do Brasil ou do mundo, meu muito boa noite, sejam todos bem-vindos aqui. A família do Espaço Gourmet está sempre de braços abertos para receber vocês todas as noites com o melhor da gastronomia, tá? E muita dica bacana também, viu? Por isso fica com a gente tem o nosso encontro diário aqui todas as noites. Quero as receitas, Lia, simples assim. Espaço Gourmet com Lia Formiga, esse é o Instagram do programa. Abre a câmera do seu celular, aponta pro QR Code que tá aqui no vídeo, na telinha, já segue a gente. Na nossa bio tem o meu Instagram, @LiaFormiga. Tem o site do programa, espaçogourmet.meionorte.com. Tem o nosso canal do YouTube, tem tudo para você ficar informado e ficar juntinho com a gente aqui. Já não só nas noites, diariamente, mas como também pelas nossas plataformas digitais. Boa noite, princesa linda! Boa noite! Que bom recebê-la! É um prazer aqui, meu, estar aqui hoje. Adoçando a nossa noite, né? É Heaven Gourmet? Heaven Gourmet. Fiquei curiosa, o que é a Heaven Gourmet? Heaven Gourmet é uma loja online, na verdade é um ateliê, é o meu ateliê, né? Que eu criei no final de 2021. Olha! Bom, eu posso ir contando a minha trajetória? Pode, contando, né? Mas antes vamos saber um pouco das receitas, né? Okay. Que aí você vai contando ao tempo que a gente vai batendo aqui. A gente vai começar pela torta de limão, é isso? Vamos começar pela torta de maçã. De maçã, né? Pronto. O que a gente vai precisar para essa torta de maçã? Claro, além da nossa farinha Matilde, né? Tipo, que não pode faltar para dar qualidade, sabor aí a qualquer receita. Torta, viu? Bolos. Bolo, tudo é a nossa farinha outra, gente, usar essa farinha nos bolos é outro nível, né? Porque a massa fica perfeita. Olha aí, que bacana. Tá vendo? Palavras de quem entende, tá? Vamos lá, o que é que a gente vai precisar para preparar a nossa torta de maçã? Vamos começar pela massa. Na massa a gente vai levar a farinha de trigo, a manteiga, certo. 2 colheres de açúcar. Um ovo. Para dar aquele ponto de massa. Exatamente. Como é que a gente chama? Na verdade, o ovo, ele traz a água já, né? Ele dá aquela liga, ele junta. A liga, justamente. É aquela massa que a gente chama massa sablé? Pâte sucré, né? Porque isso. Tem o açúcar, né? Também. Isso. E aí, aquela massa que o ponto é quando descolar na mão, né? Isso, exatamente. Bora lá, então? Vamos lá. Aqui, ó. 2 xícaras de farinha de trigo. Certo. Aqui eu vou pegar manteiga. Aqui são exatamente 4 colheres. 4 colheres de sopa de manteiga, né? Certo. Gente, ó, higienizem as mãos, tá bom? É, e não tem como ser com luvinha, tá, gente? Isso aí precisa o contato pra poder a manteiga derreter. E também, confeiteira sabe em casa, né? As unhas sempre curtinhas. Aí vai fazendo aquela farofinha, a farofinha. Olha só. E aí depois da farofa é que adiciona o quê? A gema ou é o ovo? O ovo inteiro. Vou até quebrar pra facilitar. Pode quebrar. Aqui sobre. Tá, então por que do nome Heaven Gourmet? Heaven Gourmet. Bom, esse nome veio com a ligação minha com Deus. Olha. Não sei se a pessoa aí de casa, os telespectadores acreditam, né? Ah, eu acredito. Mas... o telespectador que tá aqui do seu lado acredita muito. Pois é, gente. Foi uma trajetória minha, eu e Deus, assim, sabe? Tudo começou no final de 2021, quando eu entrei para a faculdade. Comecei a questão acadêmica. Daí aconteceu várias coisas sociais e econômicas, né? E eu precisei fazer algo, né? Pensar em algo. Daí surgiu a ideia de vender bolos no pote na faculdade. E aí você já gostava de cozinhar? E aí, sim, eu já gostava, porque a cozinha para mim, a culinária, é uma questão afetiva, porque eu cresci no interior, aqui de Teresina. E a minha família, né, cresci com a minha avó. Então você sabe que vó... Receita de vó são sempre as melhores. Então sua inspiração é aquela inspiração mais do que afetiva, mais do que afetiva. E vó, você sabe, né, onde é que eu aprendi tudo, onde é que eu peguei esse gosto. Que mara. Então deve ser tudo muito gostoso. Não, perfeito. Olha aí. Então, e aí no final de 2021, eu decidi fazer isso, né, vender bolos no pote. Ok. Como era a única opção, eu meti a cara, gente. Eu era uma pessoa super vergonhosa, eu não sabia... nem o que falar. Como é que eu abordaria as pessoas na faculdade? Me fala. Me diz. Pois bem, mas meti a cara, fui na cara e coragem e nas mesas lá no refeitório e fui vendendo meu bolinho no pote. E foi dando certo. E foi dando certo. E as pessoas me procuravam, pediam meu WhatsApp. Olha que maravilha. Criei o Instagram da loja. Olha. Criei a logo, tudo isso em uma semana. Virou empresária em uma semana, rapidinho. Em uma semana, rapidinho. Ah, e sobre a questão da Heaven. Pra tudo isso acontecer... eu fiz uma oração. Eu falei assim: Senhor, tá acontecendo isso na minha vida. O que eu posso fazer? Eu não sei se você existe, mas se você existir, eu preciso ter alguma ideia. Preciso saber o que eu tenho que fazer com isso. Porque foi um momento muito delicado na minha vida mesmo, sabe? Ai, tô arrepiada. E aí ele me mandou, sabe assim, eu tive esse pensamento de criar essa loja. Olha, e aí eu corri. Fiz a logo, fiz o Instagram. Tudo em uma semana, tudo, né? Eu acho que 3 dias. Olha só, mas já a gente sabe mais da história. Aí massa pronta, né? Tá prontinha. Ela fica aqui. Assim. Aqui, você já tem uma, né? Que já foi assada, né? Vamos mostrar porque aqui, essa massa aqui, ela tem que descansar, tá, gente? E aqui, ó, é só colocar na massa, na forma, né? De fundo falso. E aqui a gente já tem uma assada, né? Vamos levar pra descansar. E agora vamos ao recheio. Enquanto você lava aqui as mãos e organiza o meu zanplaço, eu vou fazer uma... vou chamar agora um recadinho aí com as mega ofertas especiais dos nossos parceiros. Veja só. E agora eu quero dar um recadinho para você da Clínica CPP, um centro integrado de psicologia que fica no Horto Florestal, na Avenida Dom Severino, e que prioriza o equilíbrio e bem-estar. É um espaço acolhedor e estruturado que aguarda por você. Comprometido, gente, em transformar vidas e promover a nossa saúde mental, que hoje é o mais importante, é cuidar da nossa saúde mental. Você que está dizendo, ah, eu não preciso, é a pessoa que mais precisa cuidar da sua saúde, a pessoa que diz que não precisa. Lá, a gente tem um time de psicólogos, gente, para todas as áreas, para crianças, pré-adolescentes, adolescentes, adultos, idosos, porque a gente... é um centro integrado de psicologia. Lá a gente é um centro com vários psicólogos, os mais conceituados e os mais renomados. E o melhor, muita gente diz, ah, não tá podendo no meu orçamento. Calma, o Centro Integrado de Psicologia chegou realmente para facilitar a sua vida. Porque lá a gente oferece preços acessíveis e pacotes de atendimento. E aceitamos cartão de crédito, tornando o cuidado mental acessível a todos e a sua família também. Na nossa equipe de profissionais capacitados, você vai encontrar um time incrível que vai estar pronto para te guiar aí nessa tua jornada de autoconhecimento e bem-estar. Ah, você procrastina, você quer se autoconhecer melhor, você quer ter mais organização, você precisa de um psicólogo. Além disso, temos um estacionamento exclusivo, que é maravilhoso para você garantir sua comodidade. Por isso, venha fazer parte desse ambiente acolhedor, onde sua tranquilidade é nossa prioridade. No Centro de Psicologia CPP, cuidamos verdadeiramente de você. Transforme sua vida, cuide de sua saúde mental com a gente, tá? Segue o Instagram aí da CPP, do Centro de Psicologia Integrada, para você conhecer, mandar um WhatsApp. Vou te dar uma dica, na sua primeira consulta, falando o que viu aqui no programa Espaço Gourmet, você tem 50% de desconto, sendo que a consulta já é, desse precinho. É menos da metade do que você paga aí em algum consultório. É um centro realmente integrado para te ajudar. E olha só, celebre o final do ano aonde? Na Decolorê, a sua loja para vestir com estilo e diversão. Descubra a nova coleção de Natal com opções desde looks básicos até vestidos de festas deslumbrantes. Além de conjuntos em broderie, que eu acho lindo para criança, linho e malha, tá? Ah, e não esquecemos dos pequenos. Temos também para meninos, coleções em linho, jeans, camisas sociais e polos. Visite a gente para encontrar moda também para o seu bebê e crianças e adolescentes com até 18 anos, com modelos exclusivos, calçados confortáveis e coleções combinando. Mãe e filha, pai e filho, a Decolorê também oferece pijamas, brinquedos e lá você faz a lista aí do seu filho de aniversário, com atendimento personalizado de 9 às 19 com várias formas de pagamento. A Decolorê veste você com estilo, conforto e alegria. Fica na Avenida Dom Severino, 2351, no edifício Dom João, loja 4, no bairro Horto, tá bom? Segue aí, Decolorê, e já compra aí essas lindas roupas, porque todo dia chega novidade lá para você com preços incríveis. Confira as novidades da moda infantil. Decolorê, roupas, calçados e acessórios. Para as meninas, peças em tons alegres, estampas ricas em detalhes. Para os meninos, modelos básicos e versáteis, do jeito que a turminha gosta. Looks com as últimas tendências. São peças para todos os momentos. Decolorê, moda baby, kids e teens. Avenida Dom Severino, 2351, Horto. E olha só, gente, quando a gente fala de roupa cheirosa, aquele cheirinho maravilhoso de roupa, de coxas e travesseiros bem limpinho, quando a gente vai dormir, a gente sente, sabe? Claro, que quando a gente sente esse cheiro, tem homo atrás disso. É isso mesmo, aquele cheirinho que nos dá paz. E tudo isso você pode ter com um toque especial de Omo Lavanderia. A Omo Lavanderia, gente, oferece um serviço especializado que higieniza suas peças do dia a dia, como calças, camisas, shorts, tênis, peças do seu lar, como edredom, pillow top, mantas e muito mais. E agora com novidades, presta atenção, nesse pacote Baby, olha aí, pacote Baby 30, lave 30 peças e ganhe a limpeza de uma manta ou lençol. Pacote Baby 60, lave 60 peças e ganhe a limpeza de duas mantas ou dois lençóis. Pacote Baby 90, lave 90 peças e ganhe a limpeza de 3 mantas ou lençóis. Tá sem tempo? Liga pra gente, vamos até você. Segue as nossas redes sociais, Omo Lavanderia 84, WhatsApp é 869-8188-1116. A Omo Lavanderia fica na Avenida Lindolfo Monteiro, bairro de Fátima. Omo é mais do que lavar, é cuidar das suas roupas. Omo Lavanderia especializada, praticidade e economia no seu dia a dia. Limpeza de roupas, tênis, cortinas, almofadas e travesseiro. Tudo com a utilização da mais alta tecnologia e pessoal treinado. Na Omo Lavanderia utilizamos a qualidade dos produtos Unilever para deixar suas roupas limpinhas, delicadas e cheirosas. Para sua maior comodidade, conte com o nosso delivery. Omo Lavanderia especializada fica na Avenida Lindolfo Monteiro, 1116, Fátima. Bacana, né? Já temos aqui a massa prontinha, tá? Olha só, aqui tem papel, toalha, você pode pegar aí embaixo. A massa prontinha e agora vamos pro recheio, é isso? O que é o recheio? Vamos lá. Na torta de maçã vai levar 2 recheios, tá bom? O primeiro vai ser uma redução de maçã. Que é essa aqui, né? Que você já reduziu. Exatamente. É a maçã, uma colher de canela e uma xícara de açúcar. Certo. Aqui são 4 maçãs, tá, gente? Certo. E a outra? A outra vai ser um creme belga, que ele fica, dá o ponto rapidinho. Pronto. Que é aqui... Vai levar o leite... Não, agora não. Agora não, né? Leite. Não, porque como vai maisena, se a maisena pegar a questão do calor, ela empelota muito rápido. Empelota. Isso. Então, ó, uma xícara de leite. Certo. A gente vai vir uma caixinha de leite condensado. Uma caixinha de leite condensado. Esse é o diferencial do creme de confeiteiro, que no creme de confeiteiro vai açúcar. Vai açúcar, aqui, né? Aqui vai o leite condensado. Certo. Ok. Aqui, ó. E aí... 2 colheres de maisena. E uma gema. A baunilha? A gema, a baunilha. Aqui tem uma colher de baunilha. E aqui vai ser... Uma gema. Aqui é pra ter 3 gemas. 3 gemas, né? Aí agora... Agora eu vou mexer ainda. A gente vai mexer pra dissolver tudo... Pra não correr o risco de empelotar, né? Então, ó, mexe. Mexeu. E agora liga o forno, né? Depois pode ligar. Pronto. Aí agora é dar o ponto, né? Agora dá o ponto. Prontinho. Prontinho. Ponto, né? É esse aí. Ponto é aí esse. Agora... Agora eu vou só mexer. Aham. Porque ele empelota muito fácil, né? Então, pronto. Ó, desligou o fogo. Mexe mais um minutinho. Uhum. E aqui já vai pra... Aqui a gente já vai montar. Pronto. Pra montagem, né? Isso, montagem. Primeiro recheio. Primeiro recheio, que é as maçãs, redução, né? A redução da maçã. De maçã. Isso, exatamente. Aí aqui é no olhômetro, você põe na medida que você achar que fica legal. Quantidade, né? Isso. Quantidade vai de acordo com... Quem gosta muito da maçã, bota muita, né? Exato. Você gosta de muita ou pouca? Muita. Sério? Adoro maçã com canela, você colocou, né? Ah, o cheiro tá bom demais. Mas aí você coloca que você acha que dá quantidade boa aí. Pronto, vamos lá aqui, deixa eu pegar aqui. E agora entra o creme... Creme belga. Belga, né? Cadê a luvinha pra você pegar? Que tá quente aí? Tá, tá quente. Aí agora, deixa eu virar aqui. Você quer botar? Não, você coloca. Okay. Eu só vou te ajudar, que eu acho que é melhor pra você não pesar aí a sua mão, ó. Multifunções. Apresentadora, olha aí, cozinheira. E sua assistente. Mãe. Ó. E aí o creme por cima, né? Exatamente. Tá bom ou vai querer mais? Pronto, tá bom. Prontinho. Só na parte do creme belga, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado pra não ficar muito pesado, né? Muito pesado, exatamente. Certo. Aí agora... Aí vamos lá, gente, pra questão... Da maçã, né? Da maçã. Fatiada. Vamos aqui. Agora a gente vai pra decoração. Pronto, que aí você colocou a maçã, né? Com... A maçã. De molho aí, com água ou com limão, com açúcar? Com limão. Porque quando a gente corta a maçã, ela oxida. É, oxida, né? Rápido. Oxida muito rápido. Então, cortou e já põe na água com limão. Um limãozinho basta. Você põe um limão e bota a água que dê aí, ó. Que passe, cubra, né? Que passe, tá bom? Aí agora arruma as maçãs, né? Vamos botar aqui. Eu quero só um papelzinho pra ir enxugando. Ah, pra não ficar... Isso. Pronto. Tá aqui. Minha ajudante, gente. Aí agora... Vou pegar com as mãos. E vai... Se quiser ir enxugando e me dando. Oh, quero. Ela tá com assistente total aqui hoje. Olha aí. Gostei. Ó, a decoração fica do jeito que você quiser. Eu vou decorar do jeito que eu decoro sempre. Certo. Vai colocando, né? Isso. Fica mais rápido que a assistente enxugando. Vamos. E você... Pegando aqui, já vou colocando aqui no papel, tá enxugando. Olha aí outra. Opa. Topíssima. Top aí, minha, né? Minha assistente de vermelho. Tô aceitando, viu? Fazendo hora extra. Teu tempo mais. Ai, meu Deus do céu. E você tem quantos anos? Eu tenho 20 anos. Tão novinha, gente. Era um bebê quando eu comecei esse programa. E eu não falei pra ela, eu falei assim, mulher... O que que tu falou, mulher? O que que eu falei agora também? O que foi, mulher, que tu falou? Fala, mulher, pode falar, vai, fala. Falei assim. Fala, mulher, fala o que tu falou. Eu sou fã. Pra ver se tu ainda vai voltar aqui. Tu me assistir desde criança, é isso que tu vai dizer, mulher? Tu vai me chamar de véia, ouviu? Tá brincando? Eu sou muito bem resolvida com isso, ó. Olha só. Minha gente, eu estranhei. Eu falei assim, será que é ela mesmo? Porque ela tá igual, no tipo assim, gente, não mudou, nada. Será que é ela mesmo? Pronto. Aí daí vai pro forno, é? Depois isso, de... botar sobrepor todas assim, ó. Só ir botando, gente. Pode ir colocando. Eu vou fazer segredo. O seguinte. Enquanto ela vai arrumando aí, colocando as nossas maçãs... Chega de assistência, a hora tá cara, viu? Ela disse que só podia pagar com uma torta, eu disse que era 2 tortas, tá? Enquanto ela monta aí pra gente ver como é que ficou, gente, aqui no Espaço Gourmet eu trago sempre os melhores produtos, né? E claro, com as melhores ofertas e facilidades e novidades pra vocês. Vejam só. E eu quero dar boas-vindas à nossa querida e parceira, não só de agora, mas de vários outros momentos, a nossa querida Marli Pérez, onde você transforma momentos à mesa em expressões genuínas de amor. Porque lá, eles são apaixonados por criar experiências memoráveis, oferecendo para você, gente, produtos exclusivos e dicas inspiradoras para a arte da mesa posta. A nova loja tá linda. E lá, a nossa missão é ajudar você a transformar simples momentos à mesa em lembranças preciosas. Lá você pode ter acesso à venda e aluguel de produtos para a sua mesa posta. Olha que maravilha, você quer comprar? Nós temos. Quer alugar? Nós temos. Agora em novo endereço, a loja está perfeita, Rua Joca, Governador Joca Pires, 1776, no bairro de Fátima, bem localizado. O WhatsApp é 86999869251. Segue a gente nas redes sociais para você conhecer um pouquinho do que a gente tem para você. Marli Pérez Home. Apaixonados pela cozinha, toda a linha Le Creuset. Nossa querida Marli Pérez Home é revendedora exclusiva. Aquelas peças maravilhosas que a gente fica encantado e deixa a nossa cozinha ainda mais bela. Marli Pérez Home tem tudo para você. Segue o Instagram e dá uma passadinha lá. Agora eu quero falar para você da Master Frios, que sempre pensa em solução para gente que gosta de praticidade. E claro, pensando nisso, mais uma vez trouxe o que há de mais prático e saboroso. Eu apresento a vocês os nossos flocos de batata lutosa. Este é o produto perfeito para você que é dona de casa e profissional que busca facilidade. Com apenas 250 gramas, você pode preparar aproximadamente 2 quilos de purê de forma rápida, preservando o verdadeiro sabor da batata. Experimente aí os flocos de batata lutosa. Além disso, você vai encontrar na Master Frios os melhores cortes de carnes para você, com um selo que você já sabe, né? Master Frios são 13 anos junto com você, e lá você vai encontrar aí os melhores cortes de carne, de coxão mole, de alcatra, todos em carne de sol selecionada para você. Combos do dia, combos de churrasco, mercearia, tudo para você facilitar o seu dia a dia, e você recebe no conforto da sua casa. Precisa de corte de carne, picanha, de qualquer tipo de carne, a Master Frios tem para entregar para você. Master Frios são 13 anos junto com você. Segue o Instagram, tá bom? Tem promoção lá no Instagram para você. Quer saber qual? Confere lá. Há 13 anos, a Master Frios faz parte do dia a dia das famílias piauienses, levando o que há de melhor qualidade em alimentos. E nessa missão não estamos sozinhos. Cada cliente e cada colaborador é parte dos bons resultados e do crescimento do grupo Master Frios em nosso estado. A todos, o nosso muito obrigado. Master Frios, 13 anos com você. E agora eu quero falar para você daquela hora mais deliciosa, que é o Grupo Maratá, que tem mais de 50 anos de tradição na mesa dos brasileiros, levando aos lares produtos de alta qualidade e sabor inigualável. São cafés, misturas para bolos, macarrão instantâneo, flocão de milho, refrescos, salgadinhos, sucos e muito mais. Molhos prontos, pimenta, chás e especiarias. A marca Maratá está presente em todas as refeições do seu dia a dia. Onde eu encontro? Encontra nos supermercados e mercadinhos mais próximos da sua casa. Conheça mais em maratá.com.br ou no site Maratá Oficial nas redes sociais. Com Maratá, a qualidade é garantida. Por quê? Porque Maratá é sempre o melhor que há. Imagine aí aquela farinha de trigo que é mais do que um ingrediente. Você já sabe, você não vai nem imaginar, você sabe que é Matilde, né? É aquele ingrediente indispensável na cozinha para quem ama receitas aí, com memórias afetivas e receitas de qualidade. Ela é a essência das memórias compartilhadas em famílias, o segredo por trás de receitas únicas e a garantia de qualidade em cada prato. A farinha Matilde foi feita para criar momentos inesquecíveis em família. Com ela, suas receitas ganham vidas, sabores únicos e qualidade indiscutível. Cozinhe com amor, cozinhe com Matilde, porque essa farinha tem amor e é um produto da Moinho Piauí. Veja só. Lia, que cheirinho maravilhoso é esse, hein? Não te falei? O Moinho Piauí está com uma linha de farinha de trigo pensada especialmente para quem ama cozinhar. E o melhor de tudo, que não abre mão da qualidade. A Matilde tem farinha tradicional e também com fermento. Sabe, amiga, quando preparamos uma receita e nela sentimos todo o cuidado, carinho e amor no sabor que vamos oferecer. Essa farinha tem amor. E olha só, ela vai continuar, que é um trabalho bem delicado. Vamos fazer o seguinte, daqui a gente já volta, já leva ela pro forno quanto tempo? 15 minutos. 15? Só 15 minutinhos? Sim, porque a massa já tá pré-assada. Né? Pré-assada, 15 minutinhos. É o tempo que a gente já volta e já mostra o resultado. Mostra aqui, Cleiton, aqui, ó, como é que tá. É só preencher com a maçã. Só preencher com a maçã, ó, gente. Põe na diagonal, do jeito que ela tá aqui, ó. Pronto. E forno 15 minutos, né? 15 minutos. E você só vai ver no próximo intervalo. né, no próximo bloco, que a gente agora vai pro intervalo. Sai daí, não, que a gente volta já. É de festejar, agradecer, agir e sonhar, e sempre em frente, vida é paixão, nosso guia é o coração. Escolha a paz, dê mais carinho, com amor nada está sozinho. Ser feliz é nascer de novo, meio norte, ser feliz é nascer de novo, meio norte. Ser feliz é nascer de novo, meio norte, ser feliz é nascer de novo, meio norte, no meio do povo. De volta com o programa Espaço Gourmet, você tá ligadinho com a gente aqui hoje, estamos recebendo aqui essa talentosíssima princesa aqui da Heaven Gourmet, que eu fiquei muito feliz com a história dela, né, e tudo nos acompanha desde criancinha, tem um pouco da minha história, né, só que eu era fã da nossa querida Ofélia, né, e graças a Deus, hoje a gente está aqui podendo dar continuidade a esses grandes profissionais que começaram aí a levar a gastronomia aí na TV brasileira, tá? Torta de maçã finalizada, gente. Olha aí que você aprendeu. Que torta linda, deliciosa aí, maravilhosa para você encomendar aí. É só seguir o Instagram dessa maravilhosa aí, ó. Linda. A receita completa tá no nosso Instagram também. Espaço Gourmet com Lia Formiga. Segue lá que você vai encontrar o passo a passo. Teremos agora torta, bolo, né? Torta bolo. Torta bolo de... Torta bolo de limão siciliano, adoro, amêndoas e ricota. Olha, vocês já viram só isso? Já viram, assim, cada uma tem um sabor diferente, né? Eu gosto muito de limão siciliano em bolos, tortas, e eu estou ansiosa para provar. Mas antes de começar a preparar, você que tá ligadinho com a gente, preste atenção nesses recados. E olha só, gente, nossa nova parceira, mais uma parceira que eu venho falar aqui com muito carinho e com, claro, muito cuidado, né? Para você que está nos escutando agora ou nos vendo aqui pela telinha da Rede Meio Norte, a Amo Vacina se tornou uma clínica especializada em vacinação humanizada para todas as idades. Possui ambientes lúdicos para as crianças, equipamentos modernos de refrigeradores, congelador e regulação automática da temperatura para garantir a eficácia das suas vacinas. A Omo Vacina, gente, possui um serviço completo ambulatorial para aplicação de medicamentos de acordo com a sua prescrição médica. A equipe é super atenciosa em todos os momentos. Amo Vacina possui uma equipe médica de enfermagem especializada e disponível para pronto atendimento em caso de reações adversas, tá? O atendimento é totalmente personalizado e é menos dor e mais amor de verdade. A Amo Vacina é menos dor e mais amor de verdade para você, para o seu filho, para o seu pai, para sua mãe, para o seu avô, para sua avó, porque lá são usados dispositivos que diminuem a dor na hora da vacina, para todas as idades, tá? E em todos os tipos de injeção. A Amo Vacina oferece diversos planos de vacinação programada para as crianças de 0 a 2 anos, de vacinação até na maternidade. Você pode fazer o pacote com todas as vacinas que a criança precisa de 0 a 2 anos. A gente tem planos especiais. E temos a vacinação domiciliar e escolar e empresarial e até em condomínios, tá? Além de planos criados especialmente para os idosos. É por isso que eu conto sempre com a Amo Vacinas, para ajudar a cuidar de quem a gente ama. Amo Vacinas é prevenção e é sempre a melhor opção. Fica no Teresina Shopping, no piso 1, na entrada da academia, tá? É super fácil de localizar. O WhatsApp é 869-9510-5254. Amo Vacinas, Teresina Shopping, para você cuidar de você e de quem você ama. Aproveita essas férias e já leva a criançada para regularizar a sua caderneta. Que tal iniciar a sua semana no encantador ambiente do Santa Grelha? De segunda a sexta-feira, gente, no almoço, você aproveita o nosso menu executivo repleto de entradas e pratos principais e sobremesas, viu? Cuidadosamente preparados com o melhor da culinária regional. Por isso, explore a excelência dos cortes nobres, um paraíso para os apreciadores da carne, onde a qualidade é o nosso compromisso. Desfrute disso todos os dias, das 16 às 19 horas. E claro, isso é o nosso happy hour. Desfrute do nosso happy hour e aos sábados também, tá bom? O melhor da gastronomia espera por você. Venha conhecer o nosso espaço e desfrutar do melhor steakhouse em Teresina, criando momentos inesquecíveis com famílias e amigos, tá? Reserve já a sua mesa e tenha uma experiência única em nosso restaurante. Horário de funcionamento do Santa Grelha: de domingo a quarta, das 11h30 às 22h30 e de quinta a sábado, das 11h30 à meia-noite. Estamos na entrada principal do Shopping Rio Poty. Mais informações para reservas, 86-3122-5195. Santa Grelha, onde a melhor gastronomia espera por você. Santa Grelha e Riori. A sofisticação do Oriente e o requinte do Ocidente em Teresina. E agora eu quero dar boas-vindas para eles, para a equipe da Ortobom Jockey. Gente, e assim, noite, né? A gente sabe que tudo na nossa vida melhora depois de uma boa noite de sono. Aí eu te pergunto, você tá tendo sua boa noite de sono? Você sabe que uma boa noite de sono, você tem que ter um bom colchão, né? Aquele colchão que você deite realmente e ele te abrace, né? Ah, se seu colchão não tá te abraçando, se você não tá tendo uma boa noite de sono, você vai resolver tudo isso com a Ortobom Jockey. Já parou para analisar como anda a sua qualidade do seu sono? Escolha um colchão que faz toda a diferença na nossa qualidade de vida. Então eu quero te indicar aí a Ortobom Jockey, gente, que dispõe de uma enorme variedade de colchões e produtos para transformar o seu quarto num ambiente mais aconchegante que você merece e deixar as suas noites ainda mais tranquilas. Com um atendimento diferenciado, na Ortobom Jockey você encontra uma equipe de consultores do sono certificados, prontos para lhe prestar toda uma consultoria na escolha do seu colchão, travesseiros e acessórios. E para você que não tem tempo de ir até a loja, ah, mas eu não tenho muito tempo, não se preocupa, a gente vai até você, leva o nosso catálogo para você aproveitar aí o Natal dos Sonhos Ortobom e Jockey e descobrir aí realmente o conforto que você merece. Gente, a loja fica localizada bem fácil, na Avenida Nossa Senhora de Fátima, no Jockey, tá? Bem no cruzamento da Nossa Senhora de Fátima com a Jockey Clube. Lá a gente faz entrega e toda a montagem, tanto em Teresina como Timon. Um beijo para Timon, que a gente tem grande audiência também. E facilitamos a entrega nas demais cidades que você precisar, tá? Mais cidades perto, a gente também facilita a entrega. Para maiores informações, entre em contato pelo número 86-3085-1100. Natal dos Sonhos Ortobom Jockey. Seu quarto completo, com conforto e muito estilo. Vai receber visita nesse final de ano e não tem aonde acomodá-los? Vem para Ortobom Jockey. Aqui temos colchão de solteiro. Se você preferir, também temos colchão de casal. E aqui na Ortobom Jockey parcelamos as suas compras em até 21 vezes. Venha conferir as condições. Agora eu quero falar para você de quê? Ai, Padaria Nacional. Falo Padaria Nacional, a boca já fica assim, salivando, porque são muitas delícias. Começando o meu dia com café da manhã delicioso, até terminando o dia com pratos, festivais de massa, pizzas, cachorro-quente no prato, sanduíche, uma variedade. Salgados, croissant, tudo que você imaginar tem, com qualidade e padrão. Você chega lá segunda, tem a mesma qualidade na terça, porque lá a gente tem padrão. A Padaria Nacional, gente, é o lugar ideal para quem busca tranquilidade e ótima comida. Com uma estrutura completa, ela oferece uma área de lazer, espaço climatizado e ao ar livre, além de café da manhã, almoço, mercearia e lanches deliciosos para você. De terça a domingo, você tem pizzas tamanho G com 8 sabores disponíveis por apenas R$50. E toda quinta tem um festival de massas por apenas R$29. Conheça também a sua mercearia, ela é completa com produtos prêmios e selecionados. A Padaria Nacional fica localizada na Avenida João 23 e funciona todos os dias com um amplo estacionamento, área climatizada, área ao ar livre para você, para a criançada, para a família, né? E, claro, o melhor de tudo, um amplo estacionamento. Faça seu pedido também pelo iFood, a gente está no iFood, ou pelo WhatsApp 869-2001-5500. Ou siga a gente no Instagram, @PadariaNacionalPi. Padaria Nacional, a sua padaria da Zona Leste de Teresina. Agora sim, né? Vamos para nossa receita. Massa. Vou tirar aqui, vou colocar aqui da lateral. Prontinho. E agora nós vamos para a torta de limão siciliano. Vamos começar com... A gente vai começar a massa botando tudo juntinho. A gente vai botar o açúcar. Tá. Aqui você já antecipou, já bateu as claras, né? Isso, bati as claras já, ó, batidinhas. Ó. São 5 gemas e 5 claras. Certo. Então vamos lá botar as gemas. Manteiga. Manteiga, ponto pomada, né? Exatamente. A descrição, gente, tá lá no nosso Instagram, passo a passo, a quantidade certa, tá bom? E agora? Uma coisa que deixa a massa úmida e perfeita, ricota. Ricota. E dá aquele salgadinho, né? Também aquele contrastezinho pra não ficar a massa muito doce, né? Simplesmente perfeito. Perfeito. Aí agora bate... Aqui, limpar a espátula, deixa eu fechar. Pode aqui ligar pra mim aqui? Posso. Por favor. Fechou, bateu. Fechou. Agora é só ligar. Não vai ligar. Suspeitei. Vocês desligaram. Suspeitei desde o princípio. Desligaram aqui a tomada. Agora vai. Vai. Vamos. Aí, ó. Agora vai misturar tudo, né? 1 minuto. 1 minutinho. Prontinho. Massa. E agora a gente vai acrescentar o suco do limão. O suco do limão. E as raspas, Xerê. E as raspas. Corra boa. É aí nas raspas que se encontram os olhos, né? Que deixa aí... Agora eu também aqui rapidinho. Só pra encorpar, né? Encorpar. Aí aqui é o quê? A farinha de trigo. Farinha de trigo. E a farinha de amêndoa. E farinha de amêndoas. Torradinha, né? Torradinha. Pronto, rapidinho. Gente, é o seguinte. Essa farinha de amêndoas eu faço em casa. Você torra e depois tritura, né? Compro com a casca, olha o trabalho. Compro com a casca. Ponho de molho 15 minutos na água fervendo. Tiro a casca, depois boto no fogo para secar. Depois que eu sequei, eu ponho triturado. Olha que maravilha. E agora coloca a farinha de... Agora a gente vai colocar a farinha de amêndoas. A farinha Matilde aqui, ela é com fermento ou sem? Essa é sem fermento. Essa aqui é sem, né? Isso. Aí eu vou acrescentar com a peneirinha. É com a peneira, né? Isso, pra deixar bem mais fofinho. Vocês vão ver o resultado que essa farinha vai dar. Olha só. Ah, ela é ótima. E você vai ver o resultado quando você peneirar, ó. Não ficou nenhum gruminho, ó. Nada. Farinha Matilde, meu amor. Olha aqui a peneira. Mostra aqui, ó. Ficou nenhum gruminho aqui, ó. Ela peneirou, ó. Não ficou nada, porque não tem pureza a farinha Matilde. Aí mistura aí bem. E agora... assim, gente, atenção no ponto da massa. Olha como é que ele fica. Ela tá uma massa cremosa. Ela tá uma massa cremosa. Porque agora a gente vai adicionar as claras. As claras. Que a gente bateu primeiro separado. Fermento ou as claras? As claras primeiro. Certo. As claras. Aí aqui, ó, pode mexer. Claro que vai, é uma textura diferente da outra, né? Então, ó, vai ter uma mudançazinha. Perfeito, né? Ficar airada. São quantos tipos de tortas hoje que você tem no seu cardápio? Eu creio que entre 5 a 6 tortas. E sai diariamente? Sai diariamente. O que é que você tem pra comer? É só tortas? O que é que tem mais? Bolo? O que sai diariamente mesmo é a torta brownie. Torta brownie. Perfeita. Né? Depois vamos ensinar ela aqui pra gente, né? Vamos provar ela aqui no Espaço Gourmet. Aí agora, pronto. Feito isso... Último ingrediente, fermento. Olha só que maravilha. Perfeita essa massa, gente. Eu amo essa torta. E eu vou já provar ela. E agora forno. Agora a gente vai pôr numa forma de 20 centímetros e levar pro forno. Ótimo. Tempo de forno, gente. 45 minutos. 45 minutos. Minutinhos no forno, né? E a gente mostra já o resultado para você. Que agora chegou aquela hora de conferir as novidades dos nossos patrocinadores. E olha só, você sabia que você pode preparar todas essas delícias economizando de verdade? É isso mesmo, somente no Carvalho Supermercadão, porque todo dia de tudo tem no Carvalho Supermercadão para você. São ofertas para você, dona de casa, e até para quem tem seu próprio negócio, e ainda tem facilidade de pagamentos especiais. Então, aproveite. Me diz aí uma coisa, você já é cliente Clube Super? Não? Se você ainda não é, aproveite e já se cadastre no app ou site Clube Super e garanta preços exclusivos e dinheiro de volta. E ainda muito mais cashback ativando as ofertas Mangos, tudo isso lá no aplicativo. Porque todo dia de tudo tem no Carvalho Super e Mercadão também. Ei, você aí cliente Carvalho Super e Mercadão. Você sabia que se não baixar o app Clube Super, está perdendo dinheiro? Busque por Clube Super na loja de aplicativos do seu celular. Baixe e receba dinheiro toda vez que comprar. Basta se identificar no caixa com o seu CPF na hora de pagar suas compras. Além disso, cliente Clube Super tem acesso a preços especiais válidos somente para você. Clube Super, exclusivo para você. E mulherada, todo mundo. Lia, o que que você fez? Seu cabelo tá mais bonito, seu rosto. Claro, eu tenho agora o Instituto Harmonier. Eu não saio de lá, porque lá... em cada cantinho eu mergulho no universo da beleza e do bem-estar para poder me cuidar. É isso mesmo. Você também pode mergulhar no universo da beleza e bem-estar no Instituto Harmonier, porque lá a gente conta com equipamentos modernos que asseguram resultados eficazes em um ambiente acolhedor com profissionais qualificados para você. E no Instituto Harmonier você conta com uma variedade de serviços, como botox, preenchimento labial, facetas de resina, tratamentos faciais, capilares e corporais. Por isso, entre em contato agora pelo WhatsApp 869-8105-6667 e já agende a sua consulta gratuita, tá? O Instituto Harmonier fica na Avenida Dom Severino, tem o Instagram também, segue aí, @Instituto Harmonier, pra você. Lá tem todos os cuidados da doutora Dalila Viana, que tá sempre especializando, chegou agora recentemente de Fortaleza, participou de uma feira de São Paulo. Lá no Instituto Harmonier você vai conseguir encontrar os melhores produtos e os preços, os melhores produtos você encontra em qualquer centro de estética renomado, e lá você vai encontrar os mesmos produtos, só que com preços incríveis, combos incríveis para você no Instituto Harmonier. Segue aí, @Instituto Harmonier, cuide de você, faça seu tratamento capilar, tá com queda de cabelo? Lá resolve o seu problema. Quer o botox, preenchimento, contorno da papata? Lá tem também, tá bom? Eu sou a doutora Dalila Viana, especialista em harmonização orofacial, com técnicas avançadas em Harvard. Afinal, quem não quer ficar mais belo? Quem não quer envelhecer bem, não é isso mesmo? Aqui no Instituto Harmonier nós temos diversos tratamentos corporais, tratamento para gordura localizada, flacidez, estrias, para retenção de líquido. Entre em contato agora mesmo pelo WhatsApp 86-8105-6667. A responsável técnica é a doutora Dalila Viana. E olha só, se você tem um negócio e precisa de embalagem descartáveis e produtos para a linha de alimentação, limpeza e outros, a Plastilima é a solução para o seu negócio. Isso eu falo como cliente, tá? Não adianta você perder tempo, não adianta você ficar rodando aí, pesquisando não, porque lá é o lugar que você realmente vai economizar em descartáveis, louças, pratos para bolos, copos para sorvete, para açaí, para milkshake, para o que você precisar, mexedor de café, a parte de lenço, limpeza, sacola, tudo, gente, não adianta. A Plastilima aqui em Teresina hoje é o desafio, tem o menor preço. A gente atua tanto no Piauí, no Maranhão e também no Pernambuco. Você também pode ser um franqueado dessa empresa de sucesso. Tem franquias espalhadas aqui em toda Teresina, tá? Quer conferir os nossos preços ou ser um franqueado da Plastilima? Entre em contato com a nossa central de atendimento pelo WhatsApp 869-9554-8646. Para mais informações, segue aí a gente no Instagram, plast.lima, ou acessa o nosso site www.plastilima.com.br, ou para conhecer as nossas variedades e franquias mais próximas de você. Leve praticidade para o seu empreendimento com produtos de qualidade que você encontra na Plastilima. Temos descartáveis para o ramo de alimentação, sorveteria, açaíteria e rede hospitalar. Torne seu trabalho prático com copos, talheres, embalagens em isopor e alumínio. Temos ainda baldes, mesas e cadeiras, tudo com os menores preços e as melhores condições de pagamento. Estoque garantido pela melhor equipe e um moderno centro de distribuição. Plastilima, 11 lojas franqueadas, Piauí, Maranhão e Pernambuco. E prontinho, olha a fofura, gente, do nosso bolo torta, bolo torta. De limão siciliano com amêndoa. Pode levar para nossa mesa, tá bom? Que a gente vai já provar, com certeza. Mas antes eu quero mostrar aqui o nosso look lindo, claro, que é Voldemaros. Olha essa manga maravilhosa aqui, ó. Olha que charme, lindo, né? E aquele, ó, mostra aqui o detalhe, Brito, ó. E ele tem esse corte aqui, ó. Perfeito, né? Pode ser seu. E o preço é maravilhoso. É só você entrar no Instagram aí, Voldemaras, tá? É uma loja aqui em Teresina ainda virtual, mas em Zé de Freitas e Parnarama tem loja física. E você pode pedir e recebe no conforto da sua casa. Segue aí o Instagram Voldemaras, parcela em todos os cartões pra você. Agora sim, né? Vamos provar aqui esses bolos. E pra quem quiser conhecer mais um pouco da sua história, como é que faz para encomendar? Fala aí um pouquinho. Bom, gente, encomenda online, né? Pelo meu WhatsApp, você vai encontrar. No Instagram, que já tá no link, vai estar no linkinho lá da bio do Instagram, tá bom? E pelo meu WhatsApp mesmo. E também pelo WhatsApp, pelo Instagram. Pelo Instagram também. Que vai estar lá marcado. Heaven Gourmet. Quer mandar um beijo para alguém? Para minha mãe, para minha avó. Mãe, olha a Lia. Como é o nome? Regina. Da mãe ou da avó? Regina da minha mãe e Terezinha da minha avó. Dona Regina, Dona Terezinha, um beijo. Uma menina educada, uma menina que tem um futuro brilhante pela frente, tá? E talentosíssima. Até o nosso próximo encontro, né? Com certeza. Delícia de maçã, eu vou deixar pra provar em ó. Quando a gente der tchau aqui. Mas esse aqui já tá uma delícia. É porque, assim, eu tenho uma paixão por limão, por amêndoas. E esse gostinho aí, como é que tá o limão? Tá perfeito. Ó. E a crocância. Bom demais. Ficou com vontade? É só você pedir aí. Ótimo pro final de ano. É verdade. Maravilhosa. Pra qualquer época. Qualquer época do mês, do ano. É verdade. Princesa, obrigada, tá? Adorei conhecer você. Já já eu volto pra provar nossas delícias. Mas antes, quero finalizar aqui com mais um recadinho dos nossos parceiros. E olha, eu quero falar pra você de quê? Daquele sonho que você tem em cuidar de você, em emagrecer de verdade. E não adianta rodar aí não. Você tem que ir pra clínica que é líder em emagrecimento saudável aqui no nosso estado, que é a doutora Maria Silva, que foi premiada internacionalmente. Por isso, lá você consegue eliminar até 15 quilos em 2 meses sem fome ou remédio, resgatando ainda a sua autoestima, em um método baseado em educação e monitoramento por equipe multidisciplinar. Dezembro traz consulta aí para você gratuita. Por isso, comece a emagrecer com saúde e termine o ano renovado. São mais de 15 mil vidas transformadas. Marque já a sua consulta no Instagram aí da clínica, Clínica Maria Silva ou Doutora Maria Silva, ou WhatsApp 869-5555-683, Avenida Nossa Senhora de Fátima, 1880. Oferecemos também lá inúmeros outros procedimentos. E ainda temos a linha de suplementos naturais que é uma maravilha para a sua pele, que é a suplementar. Por isso, segue aí o Instagram, @Clínica Maria Silva. E olha só, vocês já viram falando aqui do Brow Bar. É aquele salão que faltava, aquele salão express para facilitar a nossa vida. Além de facilitar a nossa vida com inúmeros serviços, só na Brow Bar você vai ter ofertas todo dia, de segunda a domingo. Como assim, Lia? Aos domingos temos ofertas de design de sobrancelha com coloração por apenas R$ 70. Olha só, com coloração buco por apenas R$ 70. Às segundas temos ofertas de retoque de coloração e escova. Nas terças-feiras temos manicure e pedicures por apenas R$ 59 e muito mais. Consulte já o nosso Instagram, Brow Bar, aqui em Teresina, porque lá você vai encontrar todas essas promoções. E temos ainda desconto, tá bom? Desconto de 10% para os lojistas e funcionários do Shopping Rio Poty, porque o Brow Bar funciona lá no Shopping Rio Poty, tá? Em qualquer dia e qualquer serviço, não cumulativo com outras promoções. Aguardamos todos vocês aqui. E agora eu quero falar para você do Grupo DK, né? O Grupo DK sabe, né? Que é aquela facilidade que a gente precisa, porque o Grupo DK tem mais de 10 anos de experiência em estética e cirurgia plástica e atende aí médicos, hospitais e pacientes, garantindo produtos de qualidade, inovação e segurança. Na DK Model, que é especializada em pós-cirurgia, oferecemos aí para você cintas, sutiãs, kits de placas, suplementos para imunidade, cicatrização, prótese de mama e glúteo e uma linha completa para cicatrização e rosto. Além disso, temos produtos para pós-parto, meia de compressão e materiais para clínicas e hospitais. Visite já a DK Model no Centro Empresarial, no Shopping Rio Poty, Torre 1, Sala 204. Segue aí o Instagram, DK Model e Cintas DK, né? Tem o DK Model e o @DK Hospitalar. Sabe por quê, gente? Porque lá você vai encontrar inúmeras cintas. Ah, mas a cinta não é só pós-parto, né? Sutiã pós-parto. É pro nosso dia, pra gente ficar assim esbelta. Cintas que ajudam na postura. Cintas que ajudam pra aquelas nossas roupas ficarem mais confortáveis. Por isso, segue aí, ó, @DK Hospitalar e @DK Model. Lá na bio tem um WhatsApp, você pode pedir aí, tá planejando a sua cirurgia, é dono de hospital, clínica, centro de estética, precisa de materiais descartáveis, luvas, algodão, tudo que você precisar a gente entrega no maior conforto pra você, né? Segue aí, @DK Hospitalar e DK Model. Me chamo Deiane Montanha e sou a CEO do Grupo DK. Estamos no mercado desde 2011, onde hoje trabalhamos com dois segmentos, a DK Model e a DK Hospitalar. A DK Model trabalha com tudo de cirurgia plástica, estética e pós-parto. A DK Hospitalar trabalha com todo tipo de material hospitalar para a sua clínica e hospital. Trabalhamos com produtos de alta qualidade, onde o nosso maior propósito é trazer conforto, autoestima e liberdade. Venha nos fazer uma visita e se encantar por esse universo. E a você de casa, meu boa noite, meu muito obrigado. E amanhã, com certeza, a gente se encontra aqui com mais um programa Espaço Gourmet. Tchau, tchau.